Fala galera, estamos vivendo esse período de quarentena aí, né? Então, academia tá fechada, não podemos malhar, mas atividade ao ar livre tá liberado. Vamos mexer o corpo, não ficar parado.
Então é isso, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Escreve aí no comentário se vocês gostaram desse tipo de vídeo. Se não gostaram, valeu!